Dá pra ver se tá gravando. E aí, minha rapaziada, começando mais um vídeo novo no canal, um vídeozão noturno pra vocês. Eu nunca gravo à noite, mas hoje eu decidi porque hoje de manhã eu gravei um vídeo de como tava as fogueiras e de como vai ficar agora. Então vamos embora pra mais um videozão para vocês. Rapaziada, pra quem lembra, eu passei nessa rua aqui, não tinha muito, tá vendo? E agora já tem. Ah, pô, bati logo a cabeça no fio, nem vi, mano. Aí, rapaziada, época de São João. Ui, gostosinho, nem vi a lombada também. Aí, rapaziada, como é que tá? Rapaziadinha de imediata, já peço a vocês que se inscrevam no meu canal, ativem as notificações, vai deixando aquele likezão pra tá dando uma fortalecida pra nós. E vamos lá pra mais um vídeo pra vocês. Quase eu mudou de cara com o carro. Essa embreagem aqui, rapaziada, eu troquei ela um dia desse, mano. Eu tô pegando o costume dela, mano. Vamos ver, né, aleatoriamente aí o que é que vai dar nessa caminhada. Rapaziada, só bombinha. Rapaziada, eu tô indo pra casa da minha mãe agora. A parte da manhã eu fiquei com os meninos ali também. Catatal, Juninho, Caio, Guerrão. Rapaziada, também já vou deixando aquele salvinho pro meu primo João, que mora lá na cidade de Belo Jardim, pra minha prima Carol também, que mora na cidade de Belo Jardim. Rapaziada, eles estão da cidade de Belo Jardim. Vamos deixar aquele salvinho, né, rapaziada? Aí, ó, o rala-bucha aí, ó. Aí, rapaziada, é logo a casa do Mano Josa. Ah, rapaziada, essa tosse é foda, mano. Rapaziada, eu nunca gravei de noite. Caralho, eu nunca gravei nem de noite, que eu tô até pulando as lombadas. Ah, e o movimento é pouco, rapaziada. Vou procurar andar por onde tem umas fogueirinhas, né, mano, pra vocês verem. Rapaziada de São Paulo aí, ó, que me acompanha, um forte e sincero abraço pra uma galera, mano, que é uma galera especial pra mim, mano. E eles sabem disso. E eu também sei que eu sou especial pra eles, mesmo sem eles falar da boca deles. Um salve e um abraço aí pra galera da Calçada da Fama, mano. A Calçada da Fama é o palco. Tu é doido, uma rapaziadinha 1000 graus, mano. Saudade da porra tem da galera, hein, mano. Do Rodrigo, do Adriano, Roseli, Graciela, Alessandra, do Nicolas, Amanda. Tem até os gêmeos, Brian, que só sei o nome de um, que é Brian. E tem a menininha, é um menino, não me recordo. E um salve pra eles também aí, ó. Calçada da Fama, o Mano Mike, parceiro Canela. Mano Vitor Maciel, meu primo também. Mas o salve vai pro meu primo lá da cidade de Belo Jardim. Meu primozinho, como é? O Joãozinho aí, ó. Só salve pro primo João. No modelo, viu, pessoal? Pessoal, e hoje como é fogueira, mano, eu não vou estar parando em sinal não, que eu não tô ficando doido. Tudo fechado, ah. Mano Felipe, parceirinho do abastecimento. E é isso aí, minha rapaziada. Ah, passei por aqui agora. Agora já tô pegando praticamente um bairro que não vai ter fogueira. Isso aqui é, pra quem não conhece, esse é Ernesto Dourado. Graças a Deus, mano, eu não sei se eu vou encontrar gasolina, velho. Tu é doido, mano, eu tô indo pro sítio essa hora, mano. Rapaziada, eu sou meio medroso, mano. Suspeito de tá andando nesse lugar, mas eu também vou pra lá que eu vou me acordar logo cedo no sítio da mamãe. Rapaziada, e a pedido do meu parceiro, pedido não, né, que nós estávamos conversando, comentando uma vez, e ele falou que pra mim seria muito interessante isso. E é o que eu sempre agrego nos meus vídeos. Rapaziada, Deus é o melhor caminho. Não sei se está gravando. Acho que deixa eu ver, já melhor essa telinha. Deus é o melhor caminho, rapaziada. E tem fé em Deus, tem tudo, mano. Tá deixando meu Instagram aí também pra você estar seguindo. Mano, eu peguei um canto agora, velho, que não vai ter praticamente ninguém, mano. Vocês vão ver o que é loucura. Mano, esse posto tá tudo fechado. Eu acho que o posto que vai estar aberto é o dali. Então vamos pra ele, pra mim não ficar no meio do caminho. Porque se eu não botar a gasolina, vai acabar. Tu é doido e a câmerazinha tá como? A câmera do parceiro meu, Luciano, mano. Eu peguei a dele. Eu tava com a Hero 3+, só que ela deu um problema, velho. Aí eu fiquei meio desanimado. Mas aí, galera, não pode desanimar não. Se desanimar é pior, sabe, rapaziada?
particularmente, isso aí já é verídico, mano, que se desanimar vai dar errado. Você tem que botar o pé, mano. Falar, vai dar certo, eu consigo. Tá ligado, rapaziada? Se você começar no meio do caminho e não parar, mano, deu errado pra você porque você não tocou o barco, pô. Encontrei um posto aberto, é sorte, mano. Que hoje tá tudo fechado, velho. Vamos ver se eles estão atendendo também, tem essa. Vixe Maria, mano, eu dei bomba. Caralho, pior que eu tenho que desligar a porra da moto, que essa moto... Pior que eu tenho que desligar, velho, não queria não, mas tem, é o jeito. Pode ter gasolina nessa porra. Ou será que não tem ninguém não nesse perto desse posto? Abastecendo? Opa, tem. Caraca, eu não queria desligar não, rapaziada. Mas é o jeito. Oi, boa noite, moço. Bota aqui 10 reais de gasolina. Quanto? 10. Ah. 10 reais. É a noite toda hoje, é? Aqui? É. Ele é 24 horas, esse posto não, né? É. Ah, não, achei que não, não sabia não que era. Mas só fica um frentista, né? À noite só. Isso aí, rapaziada. Descendo pro sítio agora, bora? Acaba de pegar a estrada de barro essas horas. É. Lá perto do Castanho. É, casa da minha mãe. Eu vim agora, perto do Brejão. É, foi mais longe, viu? Valeu, irmão. Maria, o ruim é isso, mano. Tem que estar dando tranco. Rapaziada, deu um probleminha na bateria, mano. Mas aqui, ó. Aqui é mel. Aqui é mel com banho de bosta. Com banho de couro. Aqui é mel com banho de couro. Olha, rapazinho, daquele jeito, hein? Ai! Chega dia, vou até pelo centro, rapaziada, só pro rolê ser maior. Vou até pelo centro, só pro rolezão ser maior. E o parceiro que tava ali, ó, esse mano aí, velho, o que tava no Honda Civic ali, a menina em pé, os dois são colega meu. Quando eu comecei a trabalhar na Logum, que é o aplicativo de entrega dele, eu comecei com uma, eu gravei esse vídeo com ele. Eu gravei esse vídeo com ele quando foi depois, mano. Eu comecei um pouco tempo depois, eu comecei a trabalhar com ele, tá ligado? O bicho é gente boa, mano. É o manual. É o manual, velho. O moleque é ponta firme. E na moral, rapaziada, eu ia pelo centro, mano. Mas se eu for pelo centro, quanto maior for o obstáculo, vai ficar mais ruim pra mim, né, mano? Eu acho que eu vou ter que falar até um pouco alto, porque eu tô acelerando muito. Aí, ó. Criançada tudo brincando. Rapaziada, vou citar uma parada aqui, mano, que isso a gente vê hoje e é verídico. Meu pai tem 62, a minha mãe vai fazer 52, dia 3 de março. E hoje em dia eu tava conversando com um colega meu que tem muita criança brincando de ser criança. Então, rapaziada, isso hoje em dia mudou totalmente, mano, as coisas, tá ligado? Por quê? Porque na minha época de São João, era uma fogueira do lado da outra, mano. Não tinha ideia. Era em cada casa uma fogueira, mano. Era na casa da Dona Nalva, casa da irmã dela que eu esqueci o nome. Aí assim ia. Mas mudou muitas coisas hoje, rapaziada. Aí o pessoal não faz muito, mas a gente deveria seguir mais a tradição, né, mano? Mano, eu fiz um vídeo de manhã mostrando como era que o bairro tava, e fiz uma à noite mostrando como é que tava. E vocês viram que mudou totalmente. Mudou totalmente. De manhã era pouca fogueira. De manhã era pouca fogueira que tinha. Mas aí, tipo, pouca fogueira armada, né? Foi de noite eles fizeram.
parceiro ali doido, não, o áudio da fama. Maloqueiro é doido. É Juninho DG, rapaziada. Pra quem conhece, eu já gravei vídeo com esse mano. Esse mano, ele é moleque bom. É meu parceiro, ele. Vê se eu alcanço esse doido. Ele faz entrega. Eu conheci nas entregas, uma rapaziada da hora nas entregas. Mas aí eu parei também com entrega e deu errado. Vamos lá, alcança mais não, gente. Não alcança de jeito nenhum, mas acho que ele foi na mãe dele. Pronto, agora ninguém sabe onde aquela peste foi. Eu acho que ele entrou aqui, que a mãe dele mora ali, ó. Entrou não, foi direto. Se ele tivesse visto que era eu tinha parado, mano. Mas nós ia fazer um videozão massa. Que peste ele foi? Ei, esse moleque aí, mano, eu vi ele fazendo uma cena na Avenida Rui Barbosa, velho. Olha ele. Esse moleque eu vi ele fazendo uma cena do caralho lá na Avenida Rui Barbosa. Vamos matar lá ele. E, mano, e o áudio vai ficar ruim particularmente. Juninho Motovlog já falou um monte de vezes pra mim comprar um microfone, mano, pro áudio sair mais limpo, tá ligado? Só que eu sou muito teimoso. Não é teimoso, é dó de gastar, mano. Tem que comprar, né? Não sei quando, mas eu vou comprar ele lá. Só pra fazer o sinal. Ô, semáforo. Ô, semáforo não, pô, farol. Cadê ela? Acho que eu consigo. Eu sei nem onde ele mora, mano. Falou que nós ia gravar um vídeo, olha lá ele. Eu acho que é ele, ele não deixou o filho do mundo. O menor dele acabou de nascer. Um dia desse o filho dele nasceu, rapaziada. Moleque mó bonitinho. E não é ele não, rapaziada. Será que o moleque toca? Não é ele não, rapaziada. Eu achava que era ele, não presta não. Ele é do lado da frente. Também não. Tu é doido, velho. Questão de segundo, o bichão esgalou, mano. E agora eu vou estar parando ali, rapaziada. Vou dar começar outro vídeo. Esse outro aí que eu vou começar vai ser no estrada de barro, tá ligado? Aí vou dar dando uma parada aqui pra finalizar esse e começar outro. Acho que era ele ali. Deixa eu ver se era... Ai, bicho, será que é ele? Deixa eu ver... É não, rapaz. Não é ele não. Deixa eu ver... É não, apareceu. Não é ele não. Apareceu infeliz. Mas não é ele não. Minha rapaziada, vou estar deixando esse por aqui. Vou estar fazendo outro no sítio quando eu começar a entrar na estrada agora. Então, rapaziada, de imediato já peço a você, se inscreva no meu canal, vai ativando a notificação, deixando aquele like para fortalecer. E até mais, é nóis e tchau!